Olha eu aqui em São Miguel Paulista, passando ao lado do cartório, geralmente nos dias de sábados, qualquer bairro onde a gente vai, aí os cartórios estão cheios neste dia, cartório civil. Bom, nós temos ao lado do Corpo de Bombeiros o 29º Batalhão da Polícia Militar. E bem próximo daqui, vou seguir para o hospital. Para dois hospitais. Pelas imagens aí, a gente está vendo o Hospital Municipal de Setúbal. E ao lado dele, a gente vai encontrar também o Hospital Dia 24 horas. Um ao lado do outro. Ambos os serviços de CRAS e CREA. Essa pracinha tem algumas iluminações no estilo japonês, dá pra ver. Aí a igreja é maçônica, hein? Essa é a Avenida Marechal Tito. Marechal Tito, como dá pra ver, é uma avenida muito grande. No outro vídeo que eu fiz, ela também vai até a parte do Itaim Paulista. Aqui eu tô na parte de São Miguel, o centro comercial da cidade. E aqui a gente vai ver um movimento legal. Ali à nossa direita a gente vê que tem um prédio em reforma. Não sei do que se trata, né? Tipo de comércio. Mas o comércio aqui de São Miguel também é muito bom. Seguindo adiante, bom, eu nunca conheci São Miguel. Particularmente já tinha ido, né? Há muitos anos atrás tinha ido até São Miguel. Mas não conhecia, igual estou deixando gravado aqui no vídeo, porque não só como lembrança, né, para ficar aí no YouTube, mas aquelas pessoas que um dia queiram visitar o bairro, porque em todo bairro geralmente a parte comercial é a parte que mais chama a atenção de um bairro. Então, nesse aqui, com certeza é um comércio muito bom que tem para fazer visita, para fazer compras. Quem já morou lá vai sentir saudade, né? Quem já passou por aqui, agora pode ver aí nesse canal que eu tenho, que eu estou mostrando vários bairros da Zona Leste, assim como já mostrei outras partes de São Paulo. Mas o intuito aqui do canal é mostrar o que eu puder a maioria dos bairros, tanto da leste, quanto da norte, quanto da oeste e da sul. Mas ainda tem vários aqui da zona leste para ser mostrado. A zona leste é a região mais carente, né, da cidade de São Paulo, a menos desenvolvida, mas dá para ver que até nos bairros mais distantes do centro de São Paulo não deixa a desejar a parte de comércio, lojas, né, de venda de produtos, serviços de saúde, que tem parte de segurança, faculdades. E São Miguel Paulista também é muito bom saber que é um bairro desenvolvido. Então é muito bom registrar esses momentos para
aquelas pessoas mesmo que moram no bairro também vai ver que tem alguém que passou ali no bairro dela, que gravou, deixou gravado, e ela pode estar aí mostrando, né, para alguns colegas, familiares, ou até mesmo aqueles que estão distantes, que já passaram pelo bairro e deseja matar a saudade vendo vídeos. Então esse é um canal que eu criei com vários objetivos, e um deles é recordar, né, lembranças de pessoas que já moraram naquele bairro e não se lembra mais de como que é, ou de quem quer visitar, saber como que funciona a rotina do bairro, o que que tem nele, montar um comércio, estudar, passear, fazer compras, etc. Então, obrigado a todos e a todas que têm se inscrito no canal, que têm acompanhado. Tenho me esforçado para fazer vídeos com uma boa qualidade, um bom áudio também e uma boa imagem, né? Então agora eu estou aqui em frente ao Hospital São Miguel. Fica ao lado do Mercado Municipal. Então muito obrigado mesmo às pessoas aí que já vem acompanhando o canal há mais de um ano e meio, né, que eu tenho ele. Obrigado pelo carinho sempre, pessoal. Sou grato a Deus e grato a vocês também que participam, né? Tem muita gente que tem medo de sair na rua filmando por causa dos riscos que correm. Mas São Paulo não é cidade que tá em zona de guerra a ponto de você não poder sair na rua porque acha que alguma coisa ruim vai acontecer. Não pense desse jeito. Não fique olhando muito notícia ruim de TV, coisas ruins que aparecem, senão a cidade não teria gente nas ruas, não teria movimentação de carro, de moto, de ônibus. Então vamos pensar do lado bom, vamos ver o que tem de bom a cidade está mostrando. Agora estou indo em direção aqui à entrada do Mercadão Municipal, muito bonito por dentro. Deixo aí para vocês verem as imagens. Já de cara aqui eu já percebo que o espaço do Mercadão tá bem cuidado. Dá para ver aqui que o piso tá limpo, a parte do forro tem placas aqui de sinalização ou de informações mostrando onde fica alguns setores, banheiros, etc. E aqui as lojinhas, os boxes, né? Tudo bem cuidadinho, o pessoal fazendo sua refeição. Muito legal aqui esse mercadão aqui de São Miguel. Eu vou aqui na parte do fundo aqui, que tem outros espaços a mais. E ali tem a parte do banheiro também. Fui no banheiro, tava limpo, tava organizado. Agora voltei e vou de encontro à saída. Mas achei muito legal esse mercadão aqui. Muito positivo os produtos de qualidade que eu passei e dei uma olhada. Tanto frutas, verduras, legumes, salgados, quanto outras coisas que tem aí, livraria, a parte de doces, de biscoitos, muito bom. Parabéns aí pela organização aí do Mercadão. Ao lado de fora tem outras barraquinhas aí dos vendedores ambulantes, pessoal vendendo. Olha aí a banca Mercadão. Aí a parte do pastel, sorvete, as roupas, os manequins. Uma loja completa e atualizada, trazendo tudo de volta.
dá pra ver que o comércio aqui também é forte, hein, gente. Já vai escolhendo o senhor de Ceará. Vai escolhendo as delícias. Vai aproveitando que aqui aqui é onde está a parte financeira do bairro, né? Onde tem comércios, é onde corre o dinheiro, onde as pessoas querem adquirir algum produto. Legal, muito bom mesmo. São Miguel Paulista. É um dos fortes também. Eu achava que é São Mateus, né? São Mateus, ela tem uma avenida muito grande de comércios, sem dúvida. Ali a Mateu B. Mas São Miguel Paulista aqui, meu amigo, pelo que eu tô vendo, arrebenta também, hein? Muita loja aqui com venda de produtos. Tô surpreso. É um dos gigantes aqui do extremo leste também. Não é tão extremão, né? Mas a gente fala, pensa que quem não conhece é como se fosse no finalzão de São Paulo, e não é. Aí eu tô passando aqui direto. Mas à minha esquerda ali tem muita barraca de loja. Lá pra frente também. Já eu vou passar por ali. Mas eu vou fazer a minha volta aqui à direita. Tá vendo aqui muitas lojas aí grandes. De nome. De varejo, de comércios que tem. Que chama a atenção. Vou passar aqui ao lado de uma. Então, continua ainda mais essa rua pra cá, cheia de comércios, pontos de ônibus ao lado dos comércios. Aqui tem a vantagem que não tem muita peça de roupa ali na calçada para você passar. Aqui ainda tem um espaço livre. Aí o povão no ponto de ônibus aí. A mulher olhando eu com a câmera. Oi, bom dia, bom dia, bom dia. Aliás, eu passo de boa, pessoal. Não fico olhando muito para as pessoas. Eu não saio para a rua para ficar filmando as pessoas, né? Eu saio para mostrar os lugares e o que tem de importante ali. Esse é um canal aqui que nós vamos conhecer o que dá para ser mostrado, que tem um pouquinho ali em cada bairro de importante. Como eu já falei, se a pessoa uma hora quiser ir montar um comércio lá, quiser ir visitar, matar a saudade, fazer compras, então aqui no canal tá aí os vídeos para serem mostrados. Pessoal da limpeza na rua, muito bom, hein? Pessoal que merecia, que eu acho que merece ganhar muito bem, é quem trabalha na área de limpeza. Trabalha muito e às vezes ganha muito pouco. Atravessei a rua agora. Essa rua aqui que eu tô entrando, eu não vou seguir até o final dela. Eu vou tá entrando em uma outra rua que tem mais comércios e depois vou voltar para ela lá no final. Já fica bem próximo à parte da CPTM, né? Aqui o rapaz passou ali, acendeu. Também acendei para ele, em vez de bike. Tá vendo aqui que legal, né? O comércio de São Miguel aí. Show de bola. Com certeza quem vê esse vídeo aí futuramente do bairro de São Miguel vai compartilhar ele aí com o pessoal do bairro. Porque
com um vídeo muito bem feito, né? E mostra também o lado positivo do bairro. Muitas coisas boas que tem, né? Lá ao fundo lá tem a estação CPTM. Daqui a pouco passo por ela. E aqui eu não vou seguir lá na frente, eu entro nessa rua de novo. Vou entrar nessa outra rua aqui na Serra Dourada, que ela é grande também. E vou estar mostrando mais. Olha, vocês viram o tanto de comércio que tem. De lá até aqui, muita coisa, né? Moda masculina. Pessoal divulgando os produtos. Vou seguir adiante. É, São Miguel é top, parte de venda de produtos aí, de comércio, né, de varejo. Tem até uma mulher com uma barraquinha ali de calçados ali na rua, expondo ali os produtos para serem vendidos. Acredito que aqui um espaço de uma loja deve ser muito bem disputado, hein? Vou seguir nessa rua aqui, pegando a calçada. Vai me dar acesso a uma rua que me leva bem próximo à CPTM de São Miguel. Oi! Parte do lado de fora, ponto de ônibus, lá o símbolo da CPTM, aquela torre que tem. E aqui eu vou passar do lado do sonzão aqui, fazendo barulho, aliás, divulgando o produto, né? Vamos que vamos. Bom, eu sempre ando também, às vezes, com o mapinha, né? Eu faço um mapinha do bairro antes de ir nele, para mim não me perder. E uso o GPS do celular, se não me perco totalmente. Quando eu não conheço o bairro, sem chance, e só de cabeça. Daqui já dá para ouvir o barulho de obra sendo feito. Então vou fazer essa subida. Ali em cima já fica a Praça do Forró, mais conhecida como Praça do Forró, mas o nome dela é Praça Aleixo, né? Outro nome, quer dizer, outro nome diferente. Praça Padre Aleixo de Medeiros, se eu não me engano. Pensando bem em um bairro
que não é extremo leste como parece. É um bairro para fazer compras, vendas de produto ou até mesmo para morar. Um bairro de classe baixa. É São Miguel Paulista, acredito eu que é uma boa opção. Muito bom, tem faculdades, serviços públicos, já mostrei, de segurança, da assistência social, de comércios, de transporte público, que agora nós vamos de contra a CPTM, que ajuda muito, né? Para quem mora ali no bairro precisando desses serviços, estarem cercados por eles. Então, aí à nossa esquerda, como eu mostrei lá no começo do vídeo, a Praça do Forró. E aqui mais a galera aí vendendo produtos. Estou indo agora em direção à entrada da estação São Miguel Paulista da CPTM. É muito bom o bairro. Parte central dele, né? Parte central dele é muito recheada de opções de compras, vendas e outros serviços aí, que é essencial também como parte da saúde, né? Hospitais, como mostrei, os três hospitais aí que mostrei no vídeo. E aqui a entrada da estação. Estação mais atual, né? Ela vai ter já uns 10 anos, mais ou menos, aí que foi reformada. Então fizeram uma estação legal. As estações de trem, de metrô de São Paulo tá entre as melhores do mundo. Tanto os transportes também, os vagões de trem e metrô, dá pra se ver que são novos e seminovos, tem ar-condicionado. Então nessa parte o transporte sobre trilho paulista é muito bem servido. Vou entrando aqui na estação, tinha um pessoal ali fazendo serviços de saúde, aferindo pressão. E aqui já estou dentro da parte da CPTM de embarque. Passando aqui. Ali a caixinha falando sobre doe agasalhos. Muito importante, quem puder doar aí. A moça da limpeza, essas mulheres capricham muito na limpeza das estações. É o pessoal que eu falo que deveriam ter um salário muito alto. É quem trabalha em limpeza, hein? Trabalha muito e ganha pouco. O fundo é parte do banheiro. Vou fazer a volta, já descer aqui as escadas. Aqui tanto na esquerda a gente tem ali trem para Calmon-Viana, e à direita sentido Brás. Mostrando a parte do teto da estação, tem aqui um desenho que vou mostrar. Ali o quadro, né? E aí como que é? As colunas de ferro sustentando a estação. Lá vem o trenzão.
sentido Calmon Viana. Outras informações que tem sempre em todas elas que a gente vai. Braz, Tatuapé, Engenheiro Goulart, Os Piletes, Comendador Hermelino, São Miguel Paulista, é a estação onde tô. E aí o trenzão partindo sentido Calmon Viana. Calmon Viana é grande São Paulo, não faz parte nem da leste, nem norte, nem sul, nem oeste. É grande São Paulo. É uma outra prefeitura que administra parte do bairro. Então galera, esse foi o vídeo do canal. Obrigado e volte sempre. Compartilhe se puderem, porque aqui a gente conhece um pouquinho de cada bairro em São Paulo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Obrigado a todos e a todas. Tchau.